Rapaziada, hoje o vídeo tá insano. A gente invadiu a aula online, meu parceiro. A gente invadiu a aula online, meu parceiro. A gente ficou gritando, mano. Foda-se. A gente gritando. A gente travou o zap todo mundo, parceiro. A gente gritou pra caralho. E é isso, mano. Não consigo nem falar, mano. A gente invadiu, mano, a sala online, mano. E como? Metemos o terror lá, mano. É isso aí, rapaziada. Fica com o vídeo aí. É nóis. Ei, Farbs, espelha a tela, Farbs. Aí. Eu tô no Google, tô no Meet, tô no Meet, tô no Meet, tô no Meet. O moleque aqui, ó. O moleque aqui tá tentando me Ó, travar para de xingar, espera nós, seu doente. Ah, recusaram, recusaram, recusaram. Apareceu. Recusaram. Nossa, entrei! Entrei! Entrei, entrei, entrei! Entrei! Compartilha a tela, compartilha a tela. Entrei, entrei, entrei! Mano, mostra a foto. Entrei, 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 nem fudeiro! Travado! Zap travado! Zap travado! Fuck, isso é o travado! Zap travado, vagabunda! Zap travado, vai travado, vou comer seu cu! Travado, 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 travado! Travado, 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 travado! Agora esse cara é foda, se vou tentar rato invadindo, vou tentar rato invadindo. Vai tomar no cu. Ei, travado. Invadindo, invadindo, invadindo. Vai tomar no cu. Sai, rapaziada, vai dar ruim, vai dar ruim. Que deu? Sai. Sai do bagulho, sai do bagulho, dá ruim, vai dar ruim, vai dar ruim, mano. Vai dar ruim, vai dar ruim, sai do bagulho, sai do bagulho. Vocês viram que eu mostrei a bunda? Não, sai do bagulho, mano. Sai da online, mano. Sai. Vai dar ruim, parça. Vai dar ruim, mano. Dá ruim. Sai. Vai dar ruim, tio. Sai, dá ruim, vai dar ruim, mano. Sai. Gente, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo pra. Que isso, professora? Que isso, professora? Sai, rapaziada, sai daí, vai dar ruim, mano, vai dar ruim. Sofia, manda pra toda a bicicleta. Eu entrei, cara, consegui entrar também, eu consegui entrar, mano, travei todo mundo. Bate imune, não tá aparecendo com a tua. Sim, mano, tava sendo gravado, mano. Por isso que eu falei pra você sair, né? Mano, cê é louco, velho. A reunião... Não manda. Ô, Demi, para de rajar, coitadinho do cara aí. Eu tô instalando o WhatsApp. Caralho, velho. Meu Deus do céu. Que você roubou, né, pau no cu. Tadinho dos caras, velho. Os caras rajam sem dó. Olha minha câmera aí. Isso aí é um pino de cocaína. Ó, Demi, olha aí. Olha minha câmera aí. Tá a pulseira. Essa aí é aquele negócio que nós colocamos. Pulseira? Aquela merda lá que tá me mexendo, uma merda, gente. De socar no seu cu, né, e puxado. Esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Por festa. Esse foi o vídeo, espero que tenha gostado, rapaziada. Não só fala nada, porra. Ué, que eu falo? Fala alguma coisa? Fala alguma coisa, porra. Deixa o like, galerinha. Sei lá o que eu falo. É isso, rapaziada, deixa o like aí. É nóis. Até entra no servidor Discord também, entra no servidor Discord. É verdade, né? Então. Vai pegar umas travas loucas. Fazer um SMR. É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Oh. Que isso, cara. Chula! Achei chique, fofo. Jefferson.